trabalhou com o Fernando Neto, boa finta. Fernando Neto escapa por dentro. Olha o Fernando Neto! Belo lance de habilidade, hein? Fernando Neto, muito bem o Fernando Neto, esse é Rodrigo Pimpão, serve o Fernando Neto, entrou com tudo. Tá aí o Neto, na cavadinha, que bolão. Que pancada do Fernando Neto. Olha o Fernando Neto, falta nele. Fernando Neto de novo. Já ajeitou a bola para fazer aquela inversão. Malandro, ó, na direita, bolão. Fernando Neto. Matheus Pereira, jogadaça do Fernando Neto. Rolou pro Fernando, ele pega bem, perna esquerda! A capital do Mato Grosso, olha o levantamento pra área, toque de cabeça e o gol! Fernando Neto! Gol! O levantamento veio do Vico. O Fernando Neto apareceu no primeiro pau para desviar. Sem chance de defesa para o goleiro João Carlos.